As festas infantis é um momento de muita alegria e descontração, e para organizar uma festa infantil exige planejamento e cuidados especiais. Ao pensar na decoração, a mesa é um dos elementos mais importantes da festa, e para ajudar, separamos algumas ideias de toalha de mesa incríveis para deixar sua festa ainda mais colorida e encantadora. Confira nas fotos a seguir. Se você gostou desse vídeo, compartilhe e se inscreva no canal.